operação de resgate, Custênio, o que houve? Estamos na trilha de Jepi e nos perdemos. O vento está muito forte, não dá para ver nada. A gente não sabe para que lado ir. Por favor, fiquem onde estão, por favor. Socorro, por favor. Alô? O que foi? Oficial da reserva Gianu, fale. O que foi? A polícia quer me ver em casa. Mirtia Gianu? O próprio. O seu filho pode estar perdido nas montanhas Butchete. Meu nome é Gianu. Sou o pai do garoto desaparecido. Em situações assim, já acharam as pessoas vivas depois de vários dias? Eu quero me juntar à busca. Senhor, essa não é uma trilha para amadores. Senhor Gianu, estamos atrasando a busca. Você está caindo em um buraco cada vez mais fundo. Por que você não entende? Eu estou perto de encontrá-lo. É só um instante. Senhor Gianu, já conseguiu descobrir. Pega seus homens, sobe lá e traz o meu filho de volta. A montanha mata aqueles que não respeitam ela.